aventuras com os Bratz. Uhul! É mesmo demais andar neste ultra leve. Somos tão livres como uma águia marcial em pleno voo, mano. É, se a gente pudesse arranjar o presente de aniversário da Aviva aqui, sem ter que sair pra comprá-lo. Talvez a gente possa. Vamos encontrar um lindo presente de aniversário exatamente aqui. Na savana africana! Uhul! Que garota não iria querer ganhar um presente da natureza? É, sei lá, talvez alguma coisa com animais. Como uma bela foto de um leão. Meio esquisito. Que tal uma escultura de lama de um... Bom, de um javali. Meio sujinho, né? Vamos olhar lá embaixo. Oh, perfeito. Bom, onde a gente acharia um bom presente? Cuidado! Não há nada pior que acabar um belo pouso de ultraleve em cima desses carrapichos grudentos. Nem me diga, Chris. Mas eu acho que esse grude é até bem legal. Eles são cheios de ganchinhos que se prendem nas coisas. É como se fosse um velcro, com as pontinhas viradinhas de um lado como se fossem ganchinhos para poderem se enroscar. Tudo porque o cara que inventou o velcro teve a ideia quando ficou com a calça cheia de carrapichos. Ah, já sei. A Viva adora inventar coisas, certo? Ah, tá. Já entendi onde quer chegar. E para o aniversário dela, temos que achar algo super legal. Super sensacional! Uma invenção animal! Vamos nessa! Muitas invenções da humanidade vêm dos animais e da natureza. Uau! Mas que dia! Parece ser um dia especial, não é, gente? Claro! Acho que sim. Eu só tô dizendo que não parece um dia comum. Tem alguma coisa de diferente nele. Talvez. Bom, ela acha que esquecemos o aniversário dela. Os balões estão cheios pra festa surpresa. Deixa comigo. Chris, Martin, vocês já acharam o presente da Viva? Ainda não, Fox. Estamos trabalhando nisso. Estão procurando um presente no tronco de uma árvore? Vamos, rapazes. Eu tô contando com vocês pra dar uma coisa bem legal pra ela. Confie em nós. Vamos achar um ótimo presente para a Viva. Missão cumprida. Conseguimos levar todos os animais pra casa. E os espinhos do nosso amigo espinhoso salvaram o dia. E finalmente fizemos a decoração da festa de aniversário da Viva. E finalmente terminamos o presente que fizemos pra você. Feliz aniversário, Viva! É assim que se embrulha um presente. Vocês fizeram um colar com os espinhos. Eu adorei! Obrigada, pessoal. E muito obrigada, espinhoso. Ei, agora vem o bolo. Sério? De que sabor? Bolo de cascas e raízes. Hã? São pras outras aniversariantes. As irmãs Porco Espinho. Elas adoram bolo de cascas e raízes. Prontinho. Feliz aniversário, porquinhas! Ai! Os espinhos estão ficando duros. Acredite se quiser, mas as aves do paraíso executam as danças mais incríveis do mundo animal. Danças? Elas são aves dançarinas? Os machos da ave do paraíso têm pernas coloridas para chamar a atenção das fêmeas. Então, eles dançam para mostrar a elas que são saudáveis e fortes. É. Cada espécie de ave do paraíso tem um passo de dança especial. Esses bichos são os maiores pés de valsa. Eu também sei um passo de dança especial. Eu também. A dança da cadeira. E esse é meu passo de dança especial. Boa parada de mão, Chris. Agora, olha só os meus pés, se você conseguir. Ei, Aviva, dance também. É, Aviva. Ah, é que... Vai, dançar é divertido. Mas é que eu não sei dançar. Claro que sabe. Todo mundo sabe dançar. A dança pode ser o que você quiser. É, não importa se você dança mal. Uou! Ou se você comete um erro. Só o que importa é se divertir com seus amigos. Bom,
Ai, olha só, já é tarde. Eu preciso fazer manutenção em tudo. Tchau. Ei, Martin, sabe, eu acho que a Ave do Paraíso pode ajudar a Aviva a ter inspiração pra conseguir dançar. É, só de vê-la ela vai sentir vontade de levantar e dançar. Ai! Ei, Aviva, tá tudo bem? Claro, eu tô sim. Eu tropecei em uma coisa. Oh, meus pés tropeçaram um no outro. Ah, dançar não é a minha praia. Puxa! Essa lula é bem escorregadia e ela é viscosa. E as ventosas dela fazem cócegas. Escuta, Aviva, eu adorei esse dispositivo de exploração. Ah, é? Esse submarino detona no fundo do mar. Genial! Tenho mais uma coisinha pra instalar antes de mergulhar em fundo. Esperem um pouco até eu terminar esse braço robótico. Cadê meu suco de manga? Ah, tá na geladeira. Pode servir pra eu testar o braço robótico. Gente, esse braço robótico será muito útil no submarino. Perfeito para descobertas submarinas. Gostei mais do dispositivo de exploração. Eu posso tocar nas lulas lá fora. Esta aqui é a Lulu, esta é a Lulinda, a Lucrécia. Martin, você ficou lunático? Você disse lunático? Essa foi boa, Chris. É impossível você inventar nomes para mil lulas. Deixa eu ver. Esse carinha é o... Ai! Ele me mordeu! Seu dentuço! Opa, olha só, esse é o bicão. As lulas têm um bico como os papagaios. Olha! Aviva, você sabe se o submarino tem tudo o que precisa para explorar os mistérios do fundo do mar? Quero dizer, bem lá no fundo. Bom, eu o projetei exatamente para isso. Ataques de lulas pequenas é uma coisa, mas e se forem grandes? E quanto à pressão da água? Eu sei que o fundo do mar é mais difícil de explorar do que o espaço. Eu estou trabalhando nisso. Precisamos de um submarino que mergulhe tão fundo quanto um cachalote e fique por lá. Ninguém jamais conseguiu seguir um cachalote até as profundezas antes. Gostei do desafio, mas talvez eu não consiga resolver isso em um dia. Bom, não até eu ter uma grande inspiração. Que você acha disso, hein? Cachalote a todo vapor! Nossa! Mas que baleia enorme, hein, Chris? Ah, não. Aquela é uma baleia enorme. Uma mamãe cachalote e seu filhote. Uau! Essa inspiração é grande o bastante pra você, Aviva? Talvez. Pode ser! Baleias são fortes. Vamos ver se um cachalote pode mergulhar mais fundo que qualquer outra baleia. O cachalote tem costelas flexíveis que podem suportar uma pressão enorme. E também tem uma camada grossa de gordura pra ficar quentinho nas águas geladas do fundo do mar. Posso aprender muito com essas baleias. Este vai ser o melhor super traje animal de todos. Oba! Que venham os poderes animais. Olha, eu pré-programei o disco pra cachalote e lula gigante, mas não fiz nenhum teste. Ainda é cedo. E é claro que não pensei em como lidar com a pressão. Vamos depender do código encontrado no DNA da baleia e da lula. DNA? Mas o que é isso, afinal? DNA é o código biológico que confere a cada animal características específicas. Cada espécie tem um código de DNA próprio escondido em todas as células do corpo. Mas como vamos acessar os códigos de DNA se não podemos nem tocar nos animais? Acorda! Eu sou uma perfeita amostra de lula gigante. Eu fui melecado por uma lula gigante, lembram? Eu tô coberto de gosma de lula. Ah, e eu tenho um dente de baleia. Ativar supertrajes animais! Eu tenho que chegar à água. Eu sou só uma bolha de geleia com 8 braços. Dá um tempo aí. Você disse braços? Não quis dizer tentáculos? Oh, eu também tenho isso aí. As lulas têm tanto braços como tentáculos. Os 8 mais curtos são braços. Dá pra saber porque eles têm ventosas em toda a sua extensão. Ah, então os mais compridos são tentáculos. E só tem ventosa nas extremidades. Beleza, isso é muito maneiro. Olha, eu preciso de água pra me mover. Opa, foi mal, gente. Agora sim! Muito bem, Jimmy. Estamos prontos para testar os dentes. É o segredo da construção dos castores.
Sem esses dentões, vocês não teriam um lago para morar. Esses dentes, trabalho árduo e determinação fazem dos castores os construtores mais incríveis do mundo. Não é exagero. Um castor pode cortar 200 árvores em um ano. Isso sim é que ruer. E agora eu vou reforçar esses dentões. Jimmy, pode segurá-los enquanto aperto os parafusos? Chai, está bem apertado. Eu não consigo segurar. Dentes de castora solta. Desculpe, Jimmy, esses dentes têm vontade própria. Pronto, peguei. É, e eles estavam com vontade de tirar um pedaço de mim. Devia manter esses dentes na coleira. Não se preocupe, Jimmy. Eles foram projetados para roer árvores. Além disso, duvido que um castor ia gostar do seu sabor. Ufa! Ei, espera um pouquinho aí.